Repórter Tony Silva, que traz para a gente informações da inauguração de uma unidade integrada de segurança pública, Tony. É mais investimento do governo do estado na segurança pública? Boa tarde. Isso mesmo, Eliezer. Mais uma vez, boa tarde a todos. Fazendo parte desta política de segurança pública no Piauí, o governador Rafael Fonteles, juntamente com várias outras autoridades, o comandante-geral da PM e o superintendente de operações integradas, enfim, um aparelho de segurança do estado do Piauí esteve esta manhã ali embaixo da ponte Juscelino Kubitschek, porque é um espaço ali que era totalmente ocioso, sem serventia, vamos dizer assim, lá foi construída uma unidade de segurança integrada, onde vai funcionar diariamente, 24 horas, com polícia militar, polícia civil, e enfim, toda hora que você precisar, vai ter alguém lá, vai ter uma guarnição para atender, se for um registro de boletim de ocorrência, aí sim a Polícia Civil. Nós temos detalhes, inclusive, nós acompanhamos, Eliezer. Vamos ver a reportagem. O governo do Piauí, através da Secretaria Estadual de Segurança Pública, inaugurou na manhã desta segunda-feira uma unidade integrada de segurança ao lado do Parque Poticabana. O objetivo principal é reforçar ainda mais a segurança ao longo das avenidas Raul Lopes e Cajuína, e sobretudo na zona leste da capital. Que era um espaço degradado que faz a ligação aqui entre a zona sudeste e sul, e a zona leste-norte é um ponto central que era degradado e a gente resolveu aproveitar esse espaço e vai ser a tônica, né? Os espaços degradados, tanto na região central como na periferia, nós vamos colocar infraestrutura. Temos uma equipe aqui do Corpo de Bombeiros, junto com a Polícia Militar e a Polícia Civil, de modo que a gente possa dar uma resposta mais satisfatória à sociedade piauiense. Na verdade, o governador do estado, Rafael Fonteles, juntamente com o comandante-geral da PM, Coronel Sheivan Lopes, anunciaram que outras unidades como esta estão sendo implementadas. E teremos o serviço 24 horas, tanto da Polícia Civil como da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. É a UISP, a Unidade Integrada de Segurança Pública. É a segurança pública planejada pelo secretário Chico Lucas e o governador Rafael Fonteles, com o apoio das forças de segurança, o delegado-geral Ciclego, ex-comandante que vos fala, e mais o coronel Rio do Bombeiro, justamente levando a segurança mais próxima do cidadão. Isso faz parte de uma estratégia da nossa Secretaria de Segurança Pública, e que nós falamos muito ao longo da nossa caminhada até chegar ao governo do estado, de integração das polícias, das forças de segurança. Polícia Militar trabalhando em conjunto com a Polícia Civil para fortalecer esta repressão à criminalidade. E essas UISPs, né, unidades integradas, que a gente delimitou em áreas integradas de segurança pública, que você tem essas unidades exatamente espalhadas na capital e também no interior do estado, é um exemplo da nova modalidade que a gente tem de integração policial. E a gente está colhendo os frutos. Os indicadores estão sendo reduzidos, está muito longe do ideal, mas a gente começa a reduzir, sim, de forma sistemática, mês a mês, os índices de roubo e furto e os índices de homicídios, que são os dois principais indicadores que a gente monitora diariamente. Pois é, Eliezer, como a gente acompanhou aí, olha, o entusiasmo é tamanho, né, das autoridades, até mesmo da população, muita gente presente nesta inauguração, até porque, como já dissemos, é um local onde era totalmente ocioso ali este local. E o governador e também o comandante-geral da PM, eles falaram que, quando nós perguntamos sobre se podia ser estendido a outros locais como aquele, eles foram taxativos, disseram que sim, já está em fase de execução, é para ser estendido não só a Teresina, com relação a esses espaços embaixo de pontes, viadutos,
mas irão ser aproveitados também no interior do estado. É algo bastante interessante, porque serve até, inclusive, para dar mais garantia no caso ali da Avenida Raul Lopes, Avenida Cajuína também, aquela extensão ali onde muita gente caminha diariamente, e aí reforça, neste caso, o policiamento. E é este o objetivo da Secretaria Estadual de Segurança Pública do Piauí, Eliezer. Acho que pelo menos mais ágil esse atendimento deve ser, não é, Tony? Porque sem dúvida. Já vai ter polícia militar, polícia civil, os departamentos ali integrados. Então, quando o cidadão chegar para fazer uma denúncia, solicitar um socorro, um atendimento, esse processo é para andar rápido. Sim, Eliezer, até mesmo porque vai ser aberta 24 horas, né? A todo momento. E isso certamente traz uma sensação de segurança muito grande, porque as pessoas ficam sabendo que a qualquer hora que precisar do serviço ali, vai ter alguém disponível. Inclusive, um PB, um ponto base ali com uma guarnição sempre a postos para a hora que ser solicitada já estará à disposição para atender o chamado da população. É de fundamental importância, viu, Eliezer? A gente só via esse tipo de ideia aplicada em casos esporádicos. Eu lembrei aqui, no caso de férias escolares ou festas tradicionais como Réveillon no litoral do estado, aí a secretaria montava a estrutura integrada lá na cidade de maior movimentação. Mas aquilo só por uns dias, muito ocasionalmente. Agora não, é a mesma ideia, só que de forma fixa em determinados pontos da capital e do interior do estado. Sim, muito bem lembrado por você aí, era dessa forma, inclusive era chamado PB mesmo, ponto base, né? E agora não, agora é uma ideia fixa e que será estendida, que vai além daquele local, será estendida para todo o estado. Certamente é muito bem recebida uma ideia como esta e fortalecendo, fazendo parte, como já dissemos, da política de segurança pública do estado do Piauí, Eliezer.